Bom dia com Jesus. Amém. Na outra sexta-feira, nós vamos ter mais um trabalho especial desta feita, vai ser com o irmão Isaías. Isaías de quê, irmão? É 53? É. Alves dos Santos. Eu nunca vi um irmão que seja das Santas. Sempre é dos Santos. Engraçado, né? Sexta-feira, olha, eu não tenho constrangimento, não, porque é treinamento e treinamento. O pastor Elias, você sai com eles aí, pode pregar até meia-noite, ele é incapaz de puxar o paletó, mas eu puxo. O Paulo Henrique fez um bom trabalho sexta-feira, só que ele demorou. Ele não vai fazer isso mais, não. O trabalho de vocês vai até 8h30 o máximo. Não quero, eu sei que já passei da hora e continua, né? Eu sei que eu já passei da hora, o relógio e continua. Quase que dobrou a reunião. Foi muito bom, muito bom. Inclusive, quem ouviu o programa, você ouviu o programa da Rádio Clube? Parece brincadeira, mas te falaram, não? Falaram? De ontem também. Foi justamente sobre as águias, né? O trabalho de sexta-feira foi... Agora, tem um negócio que ia ser fundamental também. As cenas que vocês escolherem, porventura, não está sendo obrigado a ter trabalho só com cena também, com imagem, né? Não vai pensar que é obrigado. Mas se houver, é preciso que a imagem combine com a... com o que está falando. Mais ou menos exatamente. Quando você falava assim que combinava, aquilo tomava um sentido. A gente tem que até tirar a vista da imagem para entender, ouvir a mensagem. Porque divide. Você não divide a atenção. Então, isso é coisa que eu até discuti aqui com meus câmeras, não é? Quando você está pregando a palavra, não correr a câmera. A menos que aquilo combine, as sete eras, ou falou com um irmão, uma coisa, algum fato que combine com a mensagem, com a pregação da hora, né? Com o assunto. Mas se ele correr a câmera enquanto estou pregando, em ocasiões especiais, como já disse, com exceção de ocasiões especiais, então divide a atenção das pessoas, das crianças. Então, nós estamos aperfeiçoando, né? Treinamento. O pastor Elias, como eu ia dizendo, ele é incapaz de mandar uma pessoa sentar, né? Eu já estou repetindo quase a hora da igreja, lá com o irmão Breno. Mas eu estou suposto a fazer isso. O irmão Carlos hoje entrou no horário da escola. Fui lá, irmão Cresce, deu o horário, você dá um sinalzinho com a fita aí para não dizer que é uma campainha. Deixa eu dar uma campainha aqui. Vem, tá aí. Quem não pode ter campainha aqui é só eu. Eu tenho que bater para mim mesmo. Absolutismo, né? Mas é isso. Então, eu não vou reunir com vocês particularmente, a igreja também gosta disso. Mas tudo bem, foi um trabalho muito especial. E com momentos, com frases, mensagens, né, muito importantes. Agora, sobre essa fita que eu falei do vídeo... Vocês não vão pensar que o irmão Joaquim vai ter que vender fita para vocês, copiada da igreja, por aquele preço que eu falei, que aliás eu falei, eu não sei nada de preço não, me perdoa, não sei nada de preço, não tem nada a ver com isso. Eu sei de uma coisa, que vídeo, matéria de vídeo aqui é supérfluo. Para nós, eu admiti,
quando eu estava relutando para não ter sistema de vídeo ainda, eu disse, tem uma coisa, a igreja não vai subsidiar fita de vídeo. Ela subsidia cassete, gravador. Mas de vídeo cassete, não. É preço, a fita copiada tem que ser o preço do comércio. Lá do comércio. Porque tem que computar aparelhos e uma fita cassete nós copiamos em 3 minutos. A fita vídeo cassete, se são 2 horas de culto, são 2 horas para copiar uma fita. O mesmo tempo que gastou, não tem duplicador. Nós nunca vamos ter condição de comprar um duplicador de vídeo. É, milhões, milhões de dólares. Então, é o mesmo tempo, e desgasta demais aparelho e outras coisas. A igreja não tem condição de subsidiar, quer dizer, eu estou falando, porque às vezes alguns irmãos podem, assim, às vezes, pensar, né, como que é isso. Agora, esse caso aqui das criancinhas, que eu falei domingo passado, ele me explicou, é porque a pessoa vai dar uma fita em troca da outra. Porque nós não vamos gravar a escolinha dominical para tirar cópias. Se ninguém pedir a cópia daquela manhã, domingo que vem vai ser gravado em cima daquela, vai ser a mesma fita. Está compreendendo? Então, esse aqui estava sendo projetado sem fita, por isso que ficava dando aqueles cortes. A máquina desarma. Então, pedi ao irmão Isaías, você coloca a fita, dá 2 escolinhas cada fita, coloca a fita. Se alguém quiser trocar a fita, comprar outra e trocar por aquela, tudo bem. Se não, volta a fita e grava em cima de novo. É a mesma fita. Bem compreendido? Amém. Agora nós vamos ficar de pé, vamos ler a Bíblia. É Apocalipse, capítulo 1, verso 11 e 12. E outra coisa também, ainda em relação às fitas, é que não serve a pessoa trazer fita de fora. Porque você traz lá uma marca que não é a nossa linha aqui. Não, vai nos estragar a máquina, tudo. Fita de má qualidade estraga a máquina, e nós trabalhamos somente com a fita especial, que é a BASF, né? Explicar assim para haver conscientização do fato. Vamos ver o verso 11 e o verso 12 somente. Que dizia, o que vês, escrevam num livro e envia-o às 7 igrejas que estão na Ásia. A Éfeso, e a Esmirna, e a Pérgamo, e a Tiatira, e a Sardo, e a Filadélfia, e a Laodiceia. E virei-me para ver quem falava comigo. E virando-me, vi 7 castiçais. Nós oramos a Ti mais uma vez, ó Pai, lembrando-nos de que é a graça que nos permite estar aqui. É a misericórdia. Muitos há que rejeitam esta graça, às vezes até voluntariamente, ou por quaisquer motivos. Rejeitam a graça de estar na tua casa, na tua igreja, na escola dominical, com seus filhos, com suas criancinhas. Mas a maioria considera isto realmente como um privilégio muito grande, como graça mesmo, de estar nos cultos,
estar aprendendo do Senhor, estar mais perto de Ti, estar em companheirismo espiritual, ouvindo a Tua palavra. Nós Te suplicamos, no nome de Jesus Cristo, que o Senhor venha abençoar esta reunião, como foi abençoada até aqui. Selar esse testemunho que os irmãos dão de virem à Tua casa. Testemunho para si mesmo, testemunho para seus filhos, para sua família, testemunho para o mundo. Em nome de Jesus Cristo, ó Deus, cuida, Pai, da saúde e dos negócios de cada um, do ganha-pão e todos os seus passos sejam guardados, guiados e abençoados pelo Senhor, ordenados pelo Senhor, em nome de Jesus Cristo, amém. Assentai-vos, irmãos. Nós vamos lembrar da questão de estar no Espírito. João estava no Espírito. Por isso ele podia ouvir aquele que só pode falar através do Espírito. Porque a mente pode ouvir, o intelecto, a cabeça pode ouvir e colocar o corpo para obedecer até aquilo que ouve. Mas quando o Espírito ouve, é diferente. É bem diferente, ou muito diferente. Então, o seu Espírito ouviu e atendeu. Quer dizer, deu ouvido, atendeu, acatou. O seu Espírito deu ouvido, atendeu, acatou, aceitou e acatou. Então aquilo passa a fazer parte integral de sua personalidade. É tanto assim que o irmão Brana disse: diga a qualidade de coisa que você vê, música que você ouve, que você gosta de ouvir, que as pessoas com as quais você se dá bem, com seus espíritos, né? Então eu direi a qualidade de espírito que você tem. Isto por quê? Ele está deixando bem claro que o espírito aceita, acata, se inspira por aquilo que ouve, que vê, então seu corpo passa a ser inspirado, suas inspirações passam a ser dirigidas por aquilo. Então o mesmo acontece do lado espiritual. O Espírito Santo influencia. O Espírito Santo inspira, ele corrige. Uma pessoa bastante instruída, né, formada, uma vez ele disse: você tem que falar é redargua, não é redárgua, não. E desde então, 90% das palavras que me ensino, eu acato, eu aprendo. Há pessoas que não adianta você falar para elas, mas não há interesse. Vamos assentarmos.
vamos assentarmos, vamos assentarmos, vamos assentarmos. Basta falar uma vez, segundo o verbo não varia. Então, é assim também a questão de Deus falar com a gente. Fala você. Na hora até desce assim, aceita, mas depois parece que não leva aquilo muito a sério. E continua do mesmo jeito. Isso quer dizer, não acatou, não determinou aquilo. É o aluno, é assim. Tem que descer. E aquilo passa a ser como uma parte de sua personalidade. É assim que se aprende as coisas. Agora, nós estamos aprendendo aqui. Ele disse, se é que vamos ser cristãos, se é que nós vamos querer ser cristãos, dizer que somos cristãos, então devemos entrar no Espírito. Sem entrar no Espírito, não é possível ouvir aquilo que João ouviu, ver aquilo que João ouviu, agora de uma maneira muito mais excelente, porque agora é revelado. Aquilo que João viu em símbolos, agora revelado. Nós estamos vendo aqui nas quartas-feiras o quanto é simples e o quanto isso está na vida prática. Trovões, os selos e as parábolas de Jesus Cristo, então vão sendo, olha, quantos anos desde criança que eu leio a Bíblia, desde criança que eu ouço pregar sobre a parábola do mordomo infiel. Agora a prática interpreta aquela parábola da maneira mais clara, mais evidente. É a prática. E ai do mundo, por isso não vai ser louvado como aquele mordomo infiel foi louvado pelo seu senhor, enquanto que o credor incompassível foi lançado na ardente fornalha, que é a coisa que mais irrita a Deus, mais contraria Deus nesta hora, é que todos se encontram na mesma condição e condenando uns aos outros. Essa condenação aí é que está irritando a Deus. Se ele puder descer novamente, não tem uma sentença que ele não vai dizer a mesma coisa. E você? Atire a primeira pedra, então. Nós estamos na hora do credor incompassivo. Porque fomos perdoados, então nos tornamos alguém. Impiedosos, intoleráveis, que não pode suportar nada. E sempre virá aquela pergunta, se a igreja não pode sofrer a si mesma, a seus irmãos, as suas irmãs, ela não tem arena, não tem fogueira, ela não tem cadeia mais por causa do nome de Jesus. Então vai sofrer o quê? Vai sofrer o quê? Se ela não pode sofrer por não encontrar em si mesmo aquilo que ela crê, às vezes, que ela acha que deve ser. Por não encontrar em si a capacidade, possibilidade própria. Se ela não sofrer isto, o que ela sofreria então? E nós vimos aquilo. Que coisa difícil é ser mulher.
É uma arena. Que coisa difícil é ser homem. Está tudo misturado. Ser mulher na dependência bíblica, dentro da sentença bíblica, dentro, quer dizer, por natureza, como aquela mensagem do rádio sobre a ovelha, eu disse, a natureza, a ovelha, ela não sofre como o cabrito, como a cabra, porque é a natureza dela. É a natureza. Então, às vezes, as pessoas estão cruzando as suas naturezas, isso quer dizer, as suas origens. E elas estão sofrendo coisas que são contrárias, que são pervertidas em relação à natureza dela. Sofrendo, mas é a circunstância, é o mal necessário, é o dia, é a hora, é o momento. Isso tem que ser assim. Então é uma fornalha terrível. O homem não vê em si mesmo a condição de ser homem, de ser marido, no sentido da palavra. Assim que seus filhos crescem, eles próprios tiram a condição, ou ele se moderniza. Ele tem que aceitar a sua esposa e suas filhas de acordo com a nova era. A nova era, né, que estão vivendo. Eles têm sempre uma bossa nova, uma nova era, e assim por diante. Isso causa sofrimento, é angústia, isso é fornalha. É difícil encontrar a mulher com a natureza de mulher. Quando tem uma, ele abusa, ele critica, ele ri, ele condena, ele reprova, às vezes o próprio marido. Critica, condena, reprova. Gostaria que ela tivesse de banco em banco e agisse e assinasse e comprasse, vendesse e tivesse expediente. Eu tenho que combinar com a era. Com a era e com a hora. É custoso. Essa é uma fornalha muito difícil. Muito difícil. Então, isso só pode ser encarado se entrar no espírito. Porque você, estando no espírito, tacho de azeite não te mata, a ilha de Patmos não te mata, as cobras, as serpentes de lá, os facínoras, né, os espíritos que são lançados lá, como eram levados para aquela ilha onde João foi jogado. Não pôde matar. Então João estava no espírito. Agora, entrando no espírito, ele recebeu um mandamento para escrever. Nós já aprendemos que João foi apenas o escriba. Isto quer dizer, o escritor do Apocalipse. O livro é do Senhor Jesus Cristo. O autor do livro não é João. O autor chama-se Senhor Jesus Cristo. João foi o escriba, né? Então, o Apocalipse é a revelação de nosso Senhor Jesus Cristo. Que dizia: Eu sou o Alfa e o Ômega, o primeiro e o último. O que vês, escrevam no livro e envia-o às 7 igrejas que estão na Ásia: a Éfeso, a Esmirna,
e a Pérgamo, e a Tiatira, e a Sardo, e a Filadélfia, e a Laodiceia. Então aqui está o primeiro e o último, o Alfa e o Ômega. Alfa é a primeira letra do alfabeto grego, como nós temos aqui, A, B, C, D, até o Z. Então, o Alfa é a primeira letra do alfabeto grego. O Ômega é a última letra. O que vale dizer? Eu sou o A e o Z. Eu sou tudo. Eu sou o Alfa e o Ômega. O único e verdadeiro Deus. A voz e a palavra de Deus. A voz e a palavra de Deus. A verdade e a realidade estão às portas. A verdade e a realidade estão às portas. Que coisa é estar no Espírito? Que coisa é estar no Espírito? Não, não no ritualismo de combater televisão, novela, que isso tem que também ser centralizado no nosso meio, né? Mas sabe-se que uma mulher, vendo uma novela da tarde, a sua criancinha, tipo, de 2 anos mais ou menos, chorando demais, ela pega e põe a criança para fora de casa e tranca a porta. Porque ela estava no Espírito. E ela não podia sair do Espírito. Ela não podia perder as cenas, os detalhes da novela. E de repente eles estavam esmurrando a porta lá e gritando, que ela saiu, a menina já estava morta, num córrego de esgoto, que cai esgoto da cidade, fezes e coisas assim, pobre da criancinha, morta porque a mãe estava no Espírito. A mãe não podia sair do Espírito. E o choro da criança estava atrapalhando o espírito da mãe. Ela estava no espírito da novela e não podia sair. Que coisa é estar no Espírito? É claro que o irmão Branham está falando aqui no Espírito de Deus. Que coisa é estar no Espírito de Deus? Mas como aos dois lados, ela estava véu adentro. Ela estava véu adentro no espírito da novela. Então ela não podia ouvir ruídos de fora. Se você entra véu adentro da prostituição, você não pode ouvir o ruído da pureza. Aquilo te incomoda. Então você começa a brigar por outras coisas, começa a filtrar demais outras coisas, e vira um criador de caso. A mulher, quando está muito ciumenta, muito criadeira de caso, começa a vigiar seus passos. Alguma coisa está acontecendo por lá. É claro que eu não estou falando para aqui, para a nossa igreja, em termos lá de fora, não é? Mas o homem também, ele fica, porque ele entrou véu adentro daquilo. Ele pode estar véu adentro, fora do véu, em outros sentidos, em outras coisas. Então, naquilo que ele não está errado, ele vê o outro errado naquilo, ele mata até. Fala e condena e tudo mais. Mas naquilo que ele está, não. Normalmente, todo legalista cai nisso. Todo legalista está com alguma brecha em algum lugar. Porque
enquanto ele cuida demais de uma maneira legal de determinadas coisas, como Colossenses capítulo 2, Paulo fala, então a outra coisa está entrando lá por trás. Enquanto ele cuida muito da vida dos outros, a sua vida está sendo corroída. É desse jeito, não tem por onde fazer, sair. Agora, que coisa é estar no Espírito de Deus? A panela pode queimar, o arroz pode queimar, o almoço atrasar, o marido chega com o horário marcado, trabalha na construção, na fábrica e tem que comer na hora certa, mas a mulher ficou orando demais, entrou no Espírito e atrasou o almoço. As crianças estão sujas já de noite, porque a mãe estava no Espírito, orando, dentro do quarto. A cama está suja, a roupa de cama suja. Debaixo da cama está cheio de teia de aranha. E coisa, porque a mulher só vive orando e lendo. Aí é onde vai interpretar 1 Coríntios 7, que a casada cuida. Porque ela pode estar em espírito cozinhando na hora certa. É a verdadeira oração, é responder no posto de dever. Deus não estaria muito satisfeito com aquela oração que a pessoa está fazendo na casa dos outros ou no telefone, para depois o marido chegar, às vezes até descrente, e blasfemar depois. A melhor oração seria justamente responder no posto de dever, em espírito. É a sabedoria do alto. Eles dizem, ah, mas essas pessoas, quando elas começam a ler muito e orar demais, elas ficam dementes, ficam fracas da mente. Olha, doutor, a minha mulher está ficando doida, porque ela entrou para uma religião aí, e isso está matando. Não, não é assim, não. A mulher do presunto diz que não é assim. E que não deve ser assim. A própria Bíblia diz que não deve ser assim. Nas horas vagas você tem isso para fazer. O profeta disse, nas horas vagas eu estaria mostrando a meus filhos o caminho do Senhor. Que coisa é estar no Espírito. Olha, nós não precisamos ter pressa para terminar aqui, assim, correr com a mensagem. Eu estou estudando essas sete eras de uma maneira dirigida. Não é certo? Ela não está relacionada exclusivamente ao evangelismo para aqueles que ainda não conhecem a mensagem, não. Ela está relacionada com o dia a dia da igreja. E sem dúvida alguma, ela é instrumento, é base para toda a revelação. Tudo que possa te pôr no rapto, parte da predestinação, da eleição, Cristo em você. Que coisa é estar no Espírito? Que coisa? Você está no Espírito um negócio, trocando de carro, comprando carro? Se você não sair daquele Espírito, na hora que você está na igreja, você fica, não, 10 milhões, mais 20, amém, glória a Deus, não, 20, não, 30, oh Deus, me ajuda a comprar aquela casa, vender, amém, glória a Deus, aleluia, aquele vestido, vou botar uma vista nele assim, coitado, amém, amém, o sangue de Jesus tem poder, você tem que ver, estou na igreja, não é verdade? É verdade ou não é? E quando é pedida em casamento? Como é que fica isso? Você já notou? É justamente nesta hora que as coisas vêm.
Às vezes você está lá, não tem sono. Acabou o culto, acaba o sono. A gente fica uma noite sem dormir, quando vem para o culto, o culto está demorando demais hoje. O irmão está fora da ordem. Acabou o culto, acabou o sono. Que coisa é estar no Espírito, que coisa. Escutando a sua voz, como disse, não vamos ter ler corrido não, escutando a sua voz. Ele disse, olha, você tem que entender que isso é natural. Você chega aqui, muitas vozes ainda estão te acompanhando. Então você tem que ter uma reflexão. Uma autoconscientização, assim. O que eu estou fazendo aqui? O que, que eu vim fazer? Por que, que eu vim? E logo você pensa que qualquer incidente de sua parte aqui dentro do santuário pode prejudicar o irmão que vem lá de longe, que deixou até de comer para vir na igreja. Desentendimento por causa de... Que coisa é estar no Espírito? Ai, estar na presença de Deus e ouvir dele. É claro, ouvir dele, bem entendido, não é? Ouvir dele. E João estava lá. E logo você dá vontade de anotar. O que vês, escrevam no livro e enviam às sete igrejas. Aí ele falou claramente sobre as sete eras. Envia-o para as sete igrejas. Ele estava realmente se referindo aos sete períodos que a igreja teria até a segunda vinda de Jesus Cristo, até a última semana das 70 semanas de Daniel se completar. Então, aí, lá estão. Éfeso, Esmirna, Pérgamo, Tiatira, Sardes, Filadélfia, Laodiceia. Agora eu pergunto, por que que Jesus Cristo permitiu, programou essa ida de João para lá, porque os seus algozes, seus perseguidores, estavam sendo usados pelo próprio Deus para levá-lo para lá, para a ilha, para ele ter isso lá, receber isso lá. E falar, quer dizer que essas cartas, este Apocalipse, é somente para aquela igreja que estava na cidade de Éfeso. Somente para aquela igreja que estava na cidade de Esmirna, de Pérgamo, de Tiatira, de Sardes, de Filadélfia e de Laodiceia, na Ásia Menor ali, só para elas. Pronto. Então acabou, que sentido teria esse Apocalipse para nós? Que sentido teria? Nenhum. É que cada igreja daquela possuía características que seriam evidenciadas durante o período, os sete períodos da igreja de Jesus Cristo na terra. É isso. É simples. Por muito tempo eu pensei, mas por que isso foi endereçado? Por que que não ficou escrito assim, escreve... para a minha igreja em todo o mundo. Mas isso ficou endereçado para essas sete igrejas, sete eras, sete períodos, conforme esse quadro que o irmão Branham pintou.
E isso está plenamente confirmado aqui no último versículo do capítulo 1, que é o 20. Diz: o mistério das sete estrelas que visto na minha destra e dos sete castiçais de ouro. As sete estrelas são os anjos das sete igrejas. Isto quer dizer, os mensageiros. E os sete castiçais que visto são as sete igrejas. É tão claro, tão bonito. O que vês, escrevam num livro e enviam-o às sete igrejas. A voz que falou sua palavra no jardim do Éden e sobre o monte Sinai, a qual também foi ouvida na glória excelsa do monte da transfiguração. Uma vez mais estava suando ali naquela ilha. E desta vez, as sete igrejas, com uma revelação completa e final de Jesus Cristo. Fechou o parêntese. Palavra final. Isso não é para teólogo. Pode formar em escatologia, parousia, seja o que for. Isso não é para eles. Isso é escondido a eles, porque eles são sábios, dos quais Jesus faz referência naquela oração de gratidão ao Pai. Graças te dou, ó Pai, Senhor dos céus e da terra, que escondeste estas coisas aos sábios e entendidos e as revelaste aos pequeninos. Se referindo a estas coisas, ele disse para os seus discípulos: a vós vos é dado conhecer, a eles não. Por isso é a matéria mais controvertida que existe, a escatologia. Isto quer dizer, os últimos acontecimentos, estudar as últimas coisas. Então se prende num seminário e vai estudar isso, formar a respeito daquilo. E cada ala sai com uma interpretação diferente. É uma controvérsia. Não tem como. Você precisa interessar nisto. Isso tem muito sentido para nós. Tem muita importância. Agora, João escreva as visões. E para completar esse pensamento aqui, em Apocalipse capítulo 10, verso 7, está escrito: mas nos dias da voz do sétimo anjo, quando tocar a sua trombeta, do sétimo anjo, quando tocar a sua trombeta. Isto quer dizer, quando tocar a sua mensagem. Se cumprirá o segredo de Deus, como anunciou os profetas, seus servos. Então, João, escreva as visões. Faça um registro delas para as eras que hão de seguir, as quais estão representadas por Éfeso, Esmirna, Pérgamo, Tiatira, Sardes, Filadélfia, Laodiceia, as quais também têm os seus mensageiros, seus anjos, suas estrelas, sete estrelas, respectivamente falando: Paulo, Irineu, Martim, Columba, Lutero, Wesley e Brana. Agora eu pergunto ao irmão denominacional: se não é Brana, quem é então? Quem é? Billy Graham disse: não sou eu. Aí que está a coisa. João reconheceu essa voz. Ele muito bem a conhecia.
Ele tinha costume de ouvir aquela voz. Quando você tem costume de ouvir uma voz, principalmente se aquela voz lhe é afetiva, agradável, se você tem amor, carinho para com aquela pessoa, principalmente, ela tenta esconder a voz, mudar a voz, não consegue. No telefone, do lado de fora, já sei, é você, bem. Cuidado, cuidado, uma hora alguém que parece a voz do seu marido telefona e diz, amor. Não. João conhecia. Reconhecer significa que já conheceu. Nesse caso aqui, reconhecer significa que conhece. Ficou um período sem ouvir. E quando ouviu, reconheceu. É ele. É ele mesmo. Ah, não tem dúvida, vou escrever mesmo. Eu estou aqui para isso. Caiu como morto. Veja, João reconheceu sua voz. Oh, você reconhecerá essa voz também. Quando ele chamar. Aleluia. Se você é um dos seus. Você sabe que ele estava nos falando. Antes da mensagem, nós estávamos acostumados já a ouvir a sua voz. É? Eu me lembro sempre, sempre tenho essa lembrança. Esse mês mesmo já lembrei disso. De um homem de bigode, calmo, que sorri demais. Eu estava num quartinho de oração, não lembro mais de quem, lá na Redenção. Isso por volta de 68, por aí. E quando levantamos, esse irmão estava lá, sorrindo para mim, veio me abraçar. Ele gosta de rir. E ele está aqui me olhando. Era Deus já nos falando. Quando a mensagem chegou, nós reconhecemos a sua voz. É dele. Essa mensagem é a voz de Deus. É. Outra pessoa fora do espírito da mensagem. Ora, é claro, todo mundo pode ouvir minha voz. Todo mundo ouve minha mensagem, minha pregação. Mas você entende, se todas as pessoas que gostam de me ouvir pelo rádio, que são milhares, pessoas que dizem assim, olha, a pessoa, né, diz, eu sou sustentado espiritualmente pelo seu programa. Só que ela nunca crê no profeta, ela nunca vai se batizar em nome do Senhor Jesus Cristo. Ela nunca ouve de uma maneira completa, total. Agora vamos ver o castiçal. E virei-me para ver quem falava comigo, e virando-me, vi sete castiçais de ouro. Apocalipse 1:11. João não diz que voltou para ver aquele que falava, mas aquele que voltou para ver a voz. Vamos ver de novo? João não diz que voltou para ver aquele que falava, mas que voltou para ver a voz. A voz aqui está tomando um sentido muito especial, muito mesmo. Ai, como amo isso. O profeta deve ter fechado os olhos para fazer essa exclamação. Ai, como amo isso. Ele voltou para ver a voz. É. E virei-me para ver quem falava comigo. E virando-me, vi sete castiçais de ouro. Ai, como isso!
Como amo isso. Ele voltou para ver a voz. A voz, bem entendido, e a pessoa são um. Ah, bom, eu já estava pensando o que você estava pensando aí. Olha que eu li aqui. A voz e a pessoa são um. Eu não tinha coisa melhor do que... Vocês não sabem o que é medo. Uma criança, assim, mais de 15 anos atrás, tinha muito medo. Foi meu caso, né? Sofria muito de medo. Era uma coisa que... É porque tinha lobisomem, tinha mula sem cabeça, se era mais no interior, tinha o caipora, tinha o nego d'água, e tinha tanta coisa, e o defunto levantava, e coisa assim, boca de fogo, não sei mais o que, não sei, coruja, e rasgando mortalha, e tanta coisa. E então a gente sofria medo demais, principalmente não tendo um pai na casa, só a mãe e uma irmã. Ouvindo o relógio da igreja bater lá, tan, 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 tan. Eu ficava torcendo para ele parar no 6, o que significava que já era 6 horas da manhã, né? O dia já estava rompendo, graças a Deus. Aí ele continuava, 7, tam, 8, tam, 9, tam, 10, tam, 11, tam, 12, e é meia-noite ainda. É meia-noite ainda, veja. Mas quando eu falava, mãe, que eu ouvia a sua voz, ou eu ouvia a sua voz, era tudo para mim. Se eu pelo menos percebesse que ela estava acordada, era o suficiente. A voz e a pessoa são um e o mesmo. Jesus é a palavra, é o Logos. Logos, vocês já estão pondo até modelo de carro com Logos. Logos, eu estava meditando essa manhã. Logos é a palavra. No princípio era o Logos, e o Logos estava com Deus, e o Logos era Deus. É o verbo. A palavra encarnada, Jesus Cristo. Jesus é a palavra. João 1, olha aí. João capítulo 1, verso 1 a 3. No princípio era o verbo, e o verbo estava com Deus, e o verbo era Deus. Ele estava no princípio com Deus. Todas as coisas foram feitas por Ele. E sem Ele, nada do que foi feito se fez. Nada. Tem uma maquinazinha que é digital, coisa e tal. É um minizinho computador, não é? E então eu ponho ele para despertar. Você pode programar para despertar o dia e a hora que você quiser. Então, quando ele despertou hoje, eu estava pensando, mas que coisa, né? Parece uma coisa viva, parece que tem uma inteligência, uma coisa assim, uma inteligência dentro daquilo. Como é que pode? E eu pensando assim, falando, mas foi Deus que fez tudo isso, simplesmente pelo haja. Pela palavra, tudo isso, até disso ele cuidou, estava isso, até mesmo disso. É certo que muitas coisas foram criadas depois do transtorno que houve com a terra, a maldição que veio, não é? Sobre ela, ela saiu fora do eixo. Então é aí que tem a muriçoca. Vem a coceira, a sarna, o piolho, o percevejo, a pulga, a preguiça e tanta outra coisa, tantas outras coisas. Hã? Até a morte, né? Pois é, a morte, a pior coisa que Jesus fez foi a morte. Mas olha aí, então, quando ela voltar, não vai ter coceira mais não.
Não vai ter quatro estações mais, não. Isso é maravilhoso. E ela vai voltar. Ela vai voltar para lá, para o lugarzinho dela. Mas veja aqui, se você pode chegar a ver a palavra, estará vendo a Jesus. De forma que quando essa Bíblia te fala, é Jesus te falando. Não tem onde ir. É Jesus te falando. De forma que se nós pegarmos esse Novo Testamento, de São Mateus até Apocalipse, destacando as cartas apostólicas, nós vamos encontrar que nós estamos circunstancialmente completamente fora do eixo, como a Terra. Por isso que há tanta sujeira na nossa vida, por mais que tentemos limpá-la. Você acaba de tomar um banho, eu estava ouvindo isso, dentro de 8 horas você tem vírus na pele novamente. Dentro de 8 horas. E daí a pouco você tem que tomar banho de novo, no outro dia. Veste uma roupa, logo você tem que lavar a roupa, porque ela suja. Se deixa uma coisa aqui, uma casa fechada, cheia de cortinas e coisas, logo os fungos. Vocês não sabem o quanto de fungo que está. Eu tenho um livro, ele chega a dizer, olha, isso é milenar. Onde o sol entra, o médico não entra. Onde o sol entra e o vento, o ar, circula, fica brigando aí com o código da prefeitura. A prefeitura não quer casa na divisa. Exige 2 metros afastado. Isso tem sentido para a saúde, para a vida de uma família. É que a gente não percebe os fungos. Precisa de aparelho para ver. Você olha assim, o quarto está limpinho. Deixa uma flecha do sol entrar ali, você vai ver que tem impureza no ar. E aquilo lá tem fungos, então a causa de alergias, está espirrando, espirrando e coçando, coçando, coçando. Fungos ali, esse carpete é danado para juntar fungos. Carpete, carpete. E essas flores secas, essas coisas dentro de casa, esse quadro demais na parede, essa coisa, tira o quadro, olha de trás da parede. Juntando fungos e coisas assim. Porque a terra está fora do eixo. Causa sombra. É sombrio, a coisa mofa. E a nossa vida saiu fora do eixo. Por isso é que cada um vê que a coisa está fora do eixo. E geme pelo dia de Jesus Cristo como a natureza está gemendo. O que caracteriza a pessoa como filho é gemer pela vinda dele. Por quê? Fora do eixo está. Está fora do eixo, não importa o quanto bonzinho você seja. É certo que nós temos regiões da Terra que são piores. Piores, bem entendido, para nós. Você traz um esquimó para cá, ele fala, mas como é que esse povo dá conta de viver num lugar desse? Mas há regiões que são mais difíceis mesmo. São mais difíceis. Já há outras que são mais fáceis, mais saudáveis, mais suportáveis, mais confortáveis. Clima, a topografia de um modo geral. Como esse Brasil nosso, não é? Mas preste atenção. Sempre ele pertence, essa região pertence à mesma terra. E sofre também os seus transtornos e há males que afetam qualquer região, indiscriminadamente. Então, se você chega a ver a palavra, estará vendo a Jesus. Quando João voltou e viu os 7 castiçais, em realidade, eram candelabros. E segundo o versículo 20, são as 7 igrejas.
Os sete castiçais que tens visto são as sete igrejas. Para representar as igrejas, não poderiam ser velas. Começa por aí. Eu tenho um nojo de vela. Eu tenho uma aversão por cheiro de vela, não por superstição, mas uma coisa nojenta. Como é que tem gente que gosta de queimar a vela dentro de casa? Por que que não queima a lamparina? Esse cemitério vira um cemitério mesmo no dia dos finados. O paganismo é quem fez isto. Onde é que tem base na Bíblia para estar acendendo vela no dia dos mortos? Não é só o dia dos mortos, não. Todo dia é dia de morto. Queimando vela. Ali havia candelabros. E não poderiam ser velas. Uma vela unicamente dá luz para um tempo e então se acaba, morre. Não haveria mais nada dela, derrete tudo, pronto. Porém, castiçais. Ei, mas isso é bom isso aqui. Possui uma condição mais duradoura, que é a contida nas velas. Se você quer obter uma figura formosa do castiçal, leia acerca dele em Zacarias 4, de 1 a 6. Vamos lá. Vamos lá. E tornou o anjo que falava comigo e me despertou como a um homem que é despertado do seu sono. E me disse: que vês? E eu disse: olho e eis um castiçal todo de ouro, todinho de ouro, e um vaso de azeite no cimo, com as suas sete lâmpadas. E lá Zacarias, no Velho Testamento. E cada lâmpada posta no cimo tinha sete canudos. Ele não viu sete velas, não. Se fosse desse paganismo nosso aqui, tinha sete velas. E por cima dele, duas oliveiras, uma à direita do vaso de azeite e outra à sua esquerda. Você já sabe o que o azeite significa na Bíblia. E falei e disse ao anjo que falava comigo, dizendo: Senhor meu, que é isto? Então respondeu o anjo que falava comigo e me disse: não sabes tu o que é isto? E eu disse: não, Senhor meu. E respondeu e me falou, dizendo: esta é a palavra do Senhor a Zorobabel, dizendo: não por força nem por violência, mas pelo meu espírito, diz o Senhor dos Exércitos. Eu estava me lembrando aqui que também mais de 15 anos atrás, a mulher dava luz, ela tinha 30 dias de resguardo. Não eram quatro meses, não. Mas eram 30 dias de resguardo mesmo. Resguardo de verdade. Não se acendia luz forte no quarto. Eu lembro que tinha um azeite que punha no copo, não é, irmã Anitta? Fazia um paviozinho ali e aquilo ia queimando devagarzinho, né? Tinha luz. A criança não recebia esse choque de luz nos olhos assim de uma vez. Ele saiu de uma escuridão total e absoluta. Quando se opera uma pessoa que não tinha visão, eu já li sobre isso. Então aquele médico que fez aquela cirurgia, uma cirurgia muito especial numa moça, ele envolveu sete voltas de um pano, um gás preto, coisa assim, dentro de um quarto fechado, sem iluminação direta.
E então cada dia ele tirava uma faixa. Ela não podia receber luz de uma vez, porque ela tinha estado na escuridão todo o tempo. E cada dia ele tirava uma volta daquela, até tirou as 7. Aí depois começou abrindo uma janela. E foi assim até ela poder sair lá fora, com o céu nublado, a tardezinha. O sol não estava mais assim muito reluzente. E foi indo assim até, paulatinamente, progressivamente, até ela poder sair na claridade mesmo, no meio-dia. Inclusive isso fala muito das 7 eras. Foi o que Deus fez, ele vem tirando esse véu aí, ó, durante 7 eras. É? Você jogar essa mensagem na pessoa aí de uma vez, ela fica doida. Aí, às vezes ela fica mais cega, né? Mas aqui está outro castiçal de puro ouro. Ora, o ouro, você sabe, ele tem o seu lugar especial. Ele não é o mais caro, mas ele é o rei do mineral. O leão não é o maior, mas é o rei da selva. O tubarão não é o maior, mas ele é o rei do mar. Não é a baleia, não é o elefante, não é o diamante. É o ouro. Eu disse, eu queria ver um homem que consertava uma nação, se ele tivesse peito para fazer a política do ouro. Confiscar não dinheiro de viúva, mas sim ouro. Todo o ouro do país. Ele consertava o país dentro de 2 meses. Aqui está outro castiçal de ouro, de puro ouro. É muito brilhante, porque tem suficiente azeite, o qual está obtendo das 2 oliveiras. É uma fonte inesgotável, não acaba nunca. Você vê que esse oliveira, às vezes a pessoa tem nome de origem israelita. Você sabe disso. E isso traz uma genealogia. Ela traz uma marca na pessoa. É muito brilhante porque tem suficiente azeite, o qual está obtendo das 2 oliveiras, que estão de ambos os lados. As 2 árvores representam o Antigo e o Novo Testamento. Essas 2 oliveiras. E naturalmente o azeite tipifica o Espírito Santo, sendo somente ele quem pode dar a luz de Deus ao povo. Ele não tem como iluminar, ele não tem como orientar, a não ser através dessas 2 oliveiras, através do Velho e do Novo Testamento. Ele não tem como. Então não adianta você ficar criando coisas, imaginando, e sonhos, e coisa, tudo bem, um sonho até, às vezes até bom, uma advertência, coisa que não está na Bíblia, mas é o que eu digo sempre para todos que me procuram, diz, olha, não vem para a mensagem porque você sonhou que ela é de Deus, não. Não vem para a mensagem porque tem uma profecia dizendo que ela é de Deus. Eis, meu servo, o batismo em nome do Senhor Jesus Cristo é que é o meu, como já houve essa profecia. Falei, não vem para a mensagem porque houve uma profecia. Vem para a mensagem porque você nasceu nela. Porque você é predestinado. É predestinado, é revelado, revelada por uma revelação própria. Porque ele te iluminou. Essa Bíblia, essa palavra te iluminou. Saiu luz para você deste castiçal. Então, vejam, o que o anjo falou com Zacarias foi o mesmo que dizer, isto tem que ver, quer dizer que a igreja não pode fazer nada por meio de sua própria força ou poder,
mas pelo Espírito Santo. Não tem como. E o Espírito Santo não tem como fazer nada a não ser através dessas duas oliveiras. Agora examinemos este castiçal. Notará você que tem um vaso grande ou um depósito que é o centro para os sete braços que saem dele. Está mais ou menos ali. É. Ali está, tipo de um candelabro, não é? Este vaso cheio de azeite de oliva, que ocorre através das sete mechas que estão nos sete braços, é o mesmo azeite que arde e dá luz nos extremos dos sete canais, iluminando as sete eras. Esta luz nunca se apagava. Nunca se apagava. O que seria chamado a glória da Shekinah. Os sacerdotes se mantinham enchendo o vaso de azeite. Não, essa aqui não é a glória da Shekinah. A glória da Shekinah estava no lugar santíssimo, lá dentro. E aquela luz nunca se apagava. Era por mesmo, sobrenaturalmente. O castiçal se acendia de uma maneira especial. E somente o sacerdote podia fazer isso. Primeiramente, o sacerdote tomava fogo do altar sagrado. Aquele fogo também não apagava. O qual foi aceso originalmente pelo fogo de Deus, sobrenaturalmente. Ele acendia primeiramente a lâmpada que estava sobre o vaso. Preste atenção. Preste bem atenção. Porque isso é importante. Aquele fogo partiu originalmente de Deus. Então o sacerdote acendia aquilo com aquele fogo que vinha de Deus. Então acendia a segunda com o fogo da primeira. A terceira recebia o fogo da segunda. Aí você está vendo as sete eras. Como a quarta recebia o seu da terceira. E assim sucessivamente até que as lâmpadas eram acesas. Este fogo santo do altar que passou de lâmpada a lâmpada é um tipo maravilhoso do Espírito Santo nas sete eras da igreja. O derramamento original de Pentecostes, o qual veio diretamente de Jesus sobre o propiciatório, está suprindo a sua igreja através das sete eras e mostrando perfeitamente que Jesus Cristo é o mesmo ontem, hoje e eternamente. O Deus que nunca muda, nem em sua essência, nem em seus modos. É, agora eu tenho que parar. Exatamente agora. Vejam, não se esqueçam disso, que isso aqui foi profundamente nutritivo para o nosso conhecimento. Esse fogo vem originalmente de Deus, e o sacerdote então acendeu essa lâmpada e o fogo de uma passava para a outra até a sétima. Isso quer dizer que isso não é do homem. Essa mensagem não é do homem. Não é minha. Não é de homem. Ela é de Deus. É a palavra. Que Deus abençoe a todos. Pastor Elias.
Vamos colocar de pé, irmãos. 5 horas da tarde, se Deus quiser, estaremos reunidos aqui com a preliminar, logo em seguida, com um grande culto de bênçãos à noite. Né? Senhor nosso Deus, estamos tão felizes, Senhor, em meio a tantas confusões, a tantos complexos desta vida, nesta hora que estamos passando. Temos esse privilégio de ouvir a mesma voz que João viu, Senhor, ouviu lá na ilha de Patmos. A mesma voz que falou para profetas no passado, Samuel, os apóstolos. É a mesma que falou para o irmão Brana, Senhor. E a mesma que tem nos falado nesta manhã. Senhor, esta é a razão de nós estarmos, Senhor, abençoados, Senhor, aqui, Senhor, neste lugar, porque temos ouvido esta voz, Senhor, e quando esta voz falou no passado, homens, mulheres foram transformadas, foram abençoadas, foram curadas, e isso tem acontecido no nosso meio, Senhor, dia após dia, reunião após reunião, através da Tua infinita graça, da Tua misericórdia, enfermos têm sido curados aqui nesse lugar. Senhor, o Senhor tem nos abençoado neste lugar. Senhor, que o Senhor confirme mais uma vez esta reunião, esta palavra nos nossos corações, com a cura divina, com a bênção que estamos necessitando, Senhor. O Senhor é o mesmo ontem, hoje e eternamente. Que o Senhor possa, Senhor, trazer, Senhor, o resultado desta palavra na nossa vida, Senhor. Pois estamos desejosos disso. Estamos desejando, ó Deus, que isso materialize, torne realidade na nossa vida. Que não seja somente nos nossos ouvidos, na nossa mente, mas que o Espírito Santo jogue profundo na nossa alma, profundo no nosso coração, no nome de Jesus Cristo. Ajuda a fé da irmã, que ela saia curada, que esse irmão seja curado, toque na voz, na palavra do Senhor, em Isaías 53, no nome de Jesus Cristo, nós agradecemos, porque cremos nessas bênçãos. Amém, Senhor, amém. A Deus, cumprimente um outro, abençoe um outro, volte para casa, dando glória a Deus, pelo que você tem ouvido e recebido. Deus abençoe.